EXPORT aqui, ó. EXPORT 2019. O cliente chegou aqui. Essa EXPORT ela deu uma pancada embaixo no cárter e furou o cárter. E o cliente não observou em viagem, né? E continuou rodando com ela e comeu os casquilhos tudo, né? Então a gente tá com esse motor já no chão aí para tirar, para tá colocando esse motor, tá bom? O motorzão dela tá aqui já no lugar, mostrar para vocês, beleza? E aí a gente vai estar fazendo esse reparo desse motor completo aqui para ver o que é que vai acontecer, como é que vai proceder. E logo mais, quando tiver montado, a gente passa para vocês, tá bom? Vou estar pedindo a vocês aí que ainda não é inscrito no canal, tá bom, gente? Se inscreva no nosso canal, a gente tem muitos carros aqui, muitas novidades para estar passando para você, tá bom? Dê essa força para que o canal ele continue produzindo vídeos e conteúdos para vocês aí, tá bom? Então não deixe de se inscrever, de ativar o sininho, deixa o seu joinha se você gostou do vídeo, tá bom? Deixe seu comentário, você que tem algum problema com o seu carro e não sabe o que resolver. Deixe nos comentários embaixo que a gente vai estar dando a estudada para vocês aí, tá bom? A gente tem diversos carros aqui na oficina, beleza? Diversos carros e a gente vai estar passando mais ou menos para vocês, ó como é que tá aí, ó. Cheio de novidade, diversos carros, diversas marcas, tá bom? Então não deixe de se inscrever não, deixe o seu joinha também, comenta que é muito importante para o crescimento do canal, tá bom? A gente vai estar trazendo sempre novidades para vocês. Muito obrigado aí e um bom dia a todos e vamos adiante. Valeu, galera!